A 18ª edição do Festival Internacional de Jardins vai decorrer entre maio e outubro deste ano em Ponte de Lima. São 11 as novas propostas de jardins que representam a qualidade do evento, quer na originalidade, quer na criatividade, no tema Jardins Saudáveis. O Canal Viana esteve na abertura do Festival Internacional de Jardins em Ponte de Lima. E agora a abertura da 18ª edição do Festival de Jardins. Foi um dia em cheio, mas é um dia como nós gostamos de organizar. Quando fazemos, fazemos como deve ser, e eu acho que devemos tentar fazer estas situações mais vezes, que isto é a única coisa que faz, além da estima e além do relevo que traz para o concelho, é fazer também com que as pessoas ganhem uma paixão ainda maior por Ponte Lima. O Dom Duarte foi um convidado que nós tínhamos para a entrega do prémio Arquiteto Ribeiro Teles, porque é organizado pela Causa Real, um dos organizadores é a Causa Real, e aquilo que nos parecia era que depois de termos uma figura de renome do país em Ponte Lima, não deveríamos convidar outra para fazer a ação da abertura do Festival de Jardins, mas sim aproveitarmos aquilo que nos estava a acompanhar. Ajudam psicologicamente as pessoas a tomarem um sentido mais responsável perante a natureza e criando um amor às flores, às plantas e tal. E segundo, começamos a perceber que se desumanizarmos as nossas vilas, aldeias e cidades só com construções, tornam-se inviáveis, tornam-se muito desagradáveis, não é? Portanto, o jardim, aliás, era o que Ribeiro Teles defendia, é que em todas as terras os jardins estivessem por todo lado, não fossem só ali concentrados, só num certo lugar. E é interessante, porque as populações, em geral, cuidam bem dos jardins públicos. Podia-se pensar que, sei lá, roubavam a flor, não, em geral, respeitam, não é? E, portanto, mas desde criança que senti esse respeito, sobretudo aqui em Portugal, em relação aos jardins públicos. O ano passado tivemos uma referência às alterações climáticas. Este ano temos os jardins saudáveis, provavelmente vamos ter a parte gastronómica representada, não é? E quer nas plantas, quer nas, enfim, na alimentação, mas não só. Portanto, eu vejo que há aqui assim também os condimentos, há também aspectos que têm a ver com o design, que está sempre presente. Portanto, à partida, eu desafiava todos para descobrirem os jardins e, com certeza, tirarem daí as melhores referências. Os jardins dedicados às escolas têm sido, a partir de determinada altura, passou a ser uma permanência neste festival, e tem esse objetivo, incentivar os mais jovens, as crianças sobretudo, a terem gosto pelos jardins, gosto pela natureza, gosto pela preservação e portanto começarem desde pequeninos a cuidarem do seu entorno. E eu acho que é extremamente pedagógico e educativo que estes jardins sejam cada vez mais incentivados. Portanto, vamos ver, estou curioso. Eu ainda não vi os jardins das escolas, portanto estou muito curioso de ver o que é que irá acontecer nessa inauguração. Que expectativas é que haja agora quanto ao número de visitantes este ano? Na altura em que tivemos mais visitantes, tivemos 100 mil visitantes por ano. E isto refere-se ao período antes da pandemia. Eu acho que nós, este ano, já o ano passado, tivemos um número de visitantes que, não tendo ultrapassado, igualou o 2019, portanto acredito que este ano vai ultrapassar, dada esta euforia que existe à roda dos jardins, à roda da sustentabilidade, à roda do saudável. Portanto, eu acho que vai ser um momento de muita atração e de trazer aqui assim muita gente de Portugal, porque também as pessoas que visitam os jardins não são só estrangeiros, são sobretudo portugueses. Existe inclusive mobilização de escolas portuguesas para visitarem o Festival de Jardins, de outras paragens, até do centro e do sul do país. Portanto, tudo isso conta na promoção do festival e no incentivo que Ponte Lima está a dar neste capítulo.
O tema este ano do Festival Internacional de Jardins é Jardins Saudáveis e o nosso jardim é o regresso às origens. O nosso jardim, primeiramente, a ideia foi elaborada por três estudantes da área das ciências agrárias e então nós decidimos fazer um jardim onde todas as plantas são comestíveis. E isso significa o quê? Que elas estão dispostas, estão plantadas em pratos, para dar essa essência mesmo, e convida uma breve caminhada e termina ali com o desporto à mesa. Ou seja, nós entendemos que para termos uma vida saudável não adianta ter só alimentação e alimentarmos todos os dias, também temos que, tal como nos alimentámos todos os dias, fazer desporto todos os dias. E essa foi a nossa ideia, ter plantas... Pensei que vemos ali uma bola, uma bicicleta, exatamente, não é? Exatamente, essa foi a nossa ideia, ter plantas comestíveis dentro de pratos e ter o desporto à mesa. Mas quantas pessoas é que vêm ouvidas aqui neste... Quatro pessoas, três que fizeram a concepção da ideia e uma designer que fez a concepção técnica. É numa altura em que nós ultrapassamos 8 mil milhões de pessoas no mundo, é preciso fazer mais com menos. E esta é uma forma de aproveitar o espaço e aproveitar recursos, desde a água, porque os jardins têm que se regar e ao mesmo tempo que se rega a relva, pode-se regar uma planta que é comestível e que podemos ter no nosso espaço. E termina, como já disse, com o desporto à mesa, que temos que praticar atividade todos os dias e essa é uma das formas também de atenuar as alterações climáticas. Se nós formos mais saudáveis não há volta a dar, gastamos menos recursos, gastamos menos energia. Uma última questão, quantas plantas é que temos aqui já agora? Temos cerca de 12 flores e alguns arbustos que nos dão bagas comestíveis e temos também algum fruto, como é o caso ali na entrada do jardim, que também tem uma fruteira, que tem um maracujá. Casimiro Sousa. João Sousa. A ambulância Reis Sousa foi em homenagem ao meu falecido pai. Temos a ambulância dos tipos, temos a ambulância de onde o doente vai deitado, temos em cadeira de rodas e temos também andantes. A gente tem condições especiais para clientes de subsistema de saúde, digamos subsistema ADSE, SAD, PSP, SAD, GNR, assim como também trabalhamos a partir de 1 de agosto e iniciamos a trabalhar com o Serviço Nacional de Saúde. Também temos uma página do Facebook das ambulâncias Reis Sousa. Fazemos toda a zona do distrito, como também fazemos serviço para o estrangeiro. Temos vários destinos diariamente. Também o nosso número está gravado nos carros, contacto. E procurem-nos se precisar. Visitem também a nossa loja. Revista é sempre revista. Um grande musical de La Féria no Teatro Politiana. Uma antologia dos melhores números de sempre, de quarta a sábado às 21h e sábados e domingos às 17h. Cinderela, o musical dos seus sonhos. A maravilhosa superprodução de Philippe Laferia num espetáculo deslumbrante para toda a família. Cinderela, no Teatro Politiama. Música.